confiante na aprovação da reforma? Estamos confiantes, muito. O presidente Bolsonaro sabia que eu vim aqui, tá? A ideia é construir soluções aí para a votação, tá bom? Próxima semana. Essa semana aprova nessa semana? Olha, a gente confia, né, no Congresso que vai ser aprovado, estamos construindo a melhor solução, tá bom? Antes do recesso. Ministro, não, os dois turnos nessa semana? Não vou entrar em detalhe que eu ainda não tenho, tá bom? Parei em consideração a vocês que estão parados aí, todos aí no sol, não sei se almoçaram, eu tô preocupado. Não, algumas alterações, não, minha filha que fala que é jornalista, vocês sofrem. Precisam ser feitas alterações, ministro? Não tem esses detalhes, não posso passar. Obrigado, fiquem com Deus.